Põe na árvore, põe na árvore. Ela é muito mansinha, mas se alguém não vê e eu com medo, eu falei, vou mandar pra todo mundo. Maneirinha, né? Valeu, tchau. Valeu, tchau. Olha, tchau. Que gracinha, meu Deus. Olha, olha que lá, linda. Agradecendo. Que gracinha, olha. Olha lá, só, cara, que maneiro, cara. Ela agradece. Legal, tá vendo? Maneiro. Obrigado, hein?